Encerrando esse domingo maravilhoso, curtindo o friozinho aqui de Itaipava. Primeira vez que eu vim almoçar aqui. Eu tinha passado de carro, mas nunca tinha parado aqui. E aproveitando com as minhas três preciosidades, que são minhas três filhas lindas, maravilhosas, né? Minhas três joias. E lembrando que hoje é dia 30 de junho, exatamente o meio de 2024. E você, como é que você quer escrever o seu segundo semestre de 2024? Temos aí páginas e páginas.